gente, tudo bom com vocês? Hoje eu estou aqui com Mari Fúfaro. Do Manual do Mundo. Do Manual do Mundo, isso mesmo. É, isso mesmo que você ouviu. Como ela não pôde contar a historinha pra gente quando eu gravei com o Iberê, por falar nisso. Sim. Você pode conferir no card aqui em cima o vídeo com o Iberê, que tá legal pra caralho. É, ela vai contar uma outra história de uma outra viagem que eles fizeram, que praticamente deu merda. Não, mas ele quer que eu conte uma história engraçada. Eu queria contar uma história muito marcante na nossa vida, que foi do nascimento da Helena, mas ele não quis. Ele falou que era uma história trágica. Não, não, olha só, olha só. É, ela chegou assim, Medeira, eu posso contar uma história... Uma história engraçada, certo? Eu falei, sim, conta uma história engraçada. Esse é o caso. Tá, então, uma história engraçada, aquela que o Iberê achou que eu ia morrer, porque na hora que a Helena nasceu, deu um monte de sangue. Aí eu falei, meu Deus, mas isso não é humor. Não, eu tô aqui, é ó. Mas... Aí o Medeiros barrou, falou, não, isso é muito trágico, aqui é alegria, aqui o espírito tá pra cima. Isso, eu quero felicidade nesse cara. Felicidade. Uma coisa engraçada pra vocês chegarem, ah, que agora, coisa maravilhosa. Agora, pra baixo, eu vou ver o vídeo do Medeiros, né? É assim. Essa ideia. Então, o que que tu vai contar pra gente? Essa história foi quando... Aquela história do Iberê foi quando a gente foi pra uma viagem pro Tocantins, aqui no Brasil. E essa história que eu vou contar agora, a gente tinha ido pra San Diego, lá nos Estados Unidos. A gente tava fazendo uma viagem de carro. E aí, Iberê? Vocês não foram de carro pra San Diego também, porque o Iberê gosta de ir de carro, foi de carro pra Tocantins, foi de carro ali pra... É muito longe, demorar muito tempo. Isso aí não, beleza. Não. Demorar muito tempo, mas a gente tem um DNAzinho, assim, disso na família, porque um tio do Iberê queria dar a volta ao mundo de bicicleta. Nossa. Olha, eu desviando do assunto, eu sempre faço isso. O Iberê fica puto comigo. Mas aí a gente foi pra San Diego. E Iberê, a gente combina assim as viagens. Tipo, tem viagem que eu planejo. Sim. Ah, então essa viagem é minha, eu planejo hotel, eu planejo os passeios, eu dou uma... faço um briefing assim, dou uma pincelada em tudo que tem pra fazer pra contar pra ele. E tem viagem que é ele que faz isso. E nessa viagem, era a vez dele. Aí, a gente ia dormir numa cidadezinha e ele não tinha reservado hotel. Ele não fez um roteiro, assim, nada? Não, fez mais ou menos o roteiro, mas não conseguiu reservar o hotel direito, não conseguiu ver as coisas direito. Ai, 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 Iberê. Vai apanhando na bunda. Ele faz isso. Aí, a gente precisava dormir na cidadezinha e ele não tinha hotel. E ele foi lá, né, no celular, no aplicativo do celular, procurar o hotel. Achou um hotel lá que se chamava Motel 6. Motel 6. É. Se mudar uma letrinha ali, vira Motel 6. Pô, é um ótimo nome, bro. Ó, Iberê, né, ó, pô, lugar bom, lugar de família. Eu fiquei tão bugada de dormir nesse hotel, eu acordei de madrugada, teve uma madrugada que eu acordei gritando, berrando. É, quando eu fico muito estressada, eu tenho esse problema. Eu acordo de madrugada gritando, e acordo não, eu não acordo. Eu sinto, não, tu continua dormindo e grita. Grito, mas grito tipo, tipo berro. Assim aí, um grito pra dentro? Não, é tipo, ah, estrondoso. E aí o Iberê tem que pegar e me chacoalhar, tipo, fala, meu, eu tô aqui, você tá em casa, você tá não sei onde, sou eu. Mas Iberê, tu tá sonhando alguma coisa bizarra? Às vezes não, às vezes eu acordo e nem me lembro. Nem se lembra? Louco. É, mas nesse dia eu fiquei tão perturbada com o lugar que a gente tava que teve isso. O Iberê falou que ficou morrendo de medo de chamarem a polícia pra ele. Iberê, entra a polícia assim, chutando a porta, imagina, né? Achando que o Iberê tá lá. Aí o Iberê, nessa hora, tá chacoalhando a Mari. Aí a polícia tá vendo, né? O cara chacoalhando, a mulher gritando, né? Entra aí, que porra é essa? Iberê não, preso, assim. E é foda, porque você não tá no seu país, né? Você não sabe como as pessoas vão reagir. Sim. Super complicado. Mas aí deu que nesse hotel tinha uma piscina, né? E um super calor e a gente queria dar uma nadadinha, né? Afinal de contas, tá de férias. E a gente foi pra piscina. E aí? Hotel feio, nojento, quarto cheirando cigarro, o piso do hotel, assim, era tudo cimento, com um monte de chiclete grudado, bad. VIP, assim, né? Várias estrelas. Super VIP. Motel 6. Lembre-se, quando você for pra San Diego, Motel 6. Não, esse não, não rola, não. Tá, não, vocês foram, então, aproveitar uma piscininha, dia de sol, pá, calorzão. Chegando no portãozinho, assim, né, que ia pra área da piscina, tinha uma plaquinha lá escrita em inglês. Se você teve diarreia nos últimos 7 dias, não entra na piscina. Mas, ó, peraí. Se você teve diarreia nos últimos 7 dias, não entra na piscina, por quê? Não sei. Mas por que nos últimos 7? Também tipo assim? Não sei. Eu fiquei até com medo. Eu falei, meu Deus, mas será que tá com uma doença nessa água? Será que tem algum problema? Será que... Eu fiquei morrendo de medo, porque eu sou meu uma Deus. Medrosa. E falei, será que eu tô lendo direito, né? Que tem isso. Será que eu tô entendendo o que tá escrito aqui? Que eu... Será que passou ali no curso de inglês? É! Né? Entendendo, né? Aí, beleza. A gente ficou em dúvida, meu. Vamos, vai. Vamos encarar. Vamos encarar. Pelo aí menos tá expulsando as pessoas de diarreia, foi. Né? Aí a gente foi chegando mais
próxima tinha outra placa. Outra? Outra. Aí, conforme a gente foi se aproximando, tinha outra. E tinha, tipo, umas 5 placas em volta da piscina, falando, meu, se você teve diarreia, se você tá com diarreia, não entre na piscina. E a gente olhava pra piscina, a piscina tava normal, a água tava limpinha, não tinha nada, nada. Será que essa pessoa que entra, tem diarreia, ela morre naquela piscina, ela é dissolvida? Não sei. Sei lá, tem um produto. Ou será que assim, tem um monte de bactéria, um monte de bicho tem, lá na água? Tá, que nojo. O que tinha de estranho na piscina é que tinha uma família com pai, mãe, um monte de filho e todo mundo de roupa. De roupa. Calça jeans e camiseta, tipo, em tomando banho de calça jeans e camiseta na piscina. Na piscina, assim, de roupa. Só eu e Berê lá, bonitão lá, de sunga e biquíni. Eles estavam de roupa. Mas falou, meu, se eles estão lá, a gente entra, né? Vamos encarar. A gente entrou. Aí no fundo da piscina tinha umas areias, assim. Areia? É, tinha umas areias meio estranhas. Como assim areia na piscina? Tipo, na areia na piscina, se fosse, tipo, na praia, não. Será que não era diarreia? Ai, essa... que nojo! Tá pisando aonde? Era milho! Era milho da diarreia, tá ligado? Tá pisando ali, acha que é areia. Nossa, ai, que areia! Entra no meio do dedo, assim, que delícia. Não sei, só sei que eu nunca mais quero ficar nesse motel e desde então eu que programo as viagens. Cara, mas que bizarro! Tipo, poxa, porque é um motel que tem um problema com diarreia, as pessoas têm... Será que aconteceu alguma coisa? Uma pessoa entrou lá naquela piscina com diarreia e morreu? Eu já vi vídeo na internet da pessoa, assim, sei lá, na banheira. Dá uma procurada nisso. Dá uma procurada, você! Você que tá aí, dá uma procurada. Tem vídeo da galera, tipo, na banheira, assim, tomando drink. Pá, tão bonito na fita. Aí, de repente, começa uma lama negra, assim. Aí, tipo, todo mundo... Cara, não tem gente que paga pra tomar banho de lama e tal. Então é um banho de diarreia. De beleza. Beleza, é uma nova moda. De beleza. Assim. Hoje, Alice Salazar falou, dá pra fazer maquiagem com terra, com argila. Tá, eu por um momento achei que era com diarreia que tu ia falar, tá ligado? Passou um cocôzinho aqui. Tava gravando com ela, ela falou, meu, vamos gravar um vídeo com coisas novas, com frutas, com areia, com terra, com argila. Ele ficou assim. Meu Deus. De repente, né, tem banho de lama. É, uma lama mais uma nova modalidade. Humana. A gente vai fazer um vídeo disso, ó, okay, spoiler aqui. Do quê? Lama humana, de diarreia. Não. Não, tipo isso, de adubo. Adubo? Humano. Ah, tá, adubo humano? Adubo humano. Sério? Sério. Spoiler pra 2017. Então, gente, se você quer conferir... No futuro. Já se inscreva no canal do Manual do Mundo, clicando aqui. E Mari, foi um prazerzão, brigadão. Sempre. Valeu, nos vemos na próxima. Até mais, internet.